Alexandre XRE 300, agora de Versys 650 Tourer 2018, branco pérola. Continuando aqui nosso passeio de domingo, vamos ali acompanhar o passeio dos Fuscas, do Clube do Fusca de Pernambuco, em comemoração ao dia do Fusca. Estamos falando de São Lourenço da Mata, Pernambuco, Brasil. Salve pro canal Diogo Estradeiro. Diego Estradeiro. Não tem como, eu sempre vou confundir os nomes. Salve também pro Rafael Veloso, fotógrafo. Cara, fotógrafo de mão cheia, viu? Show de bola. Estou gravando aqui ainda com a SJCAM, SJ5000X, em Full HD, 60 frames por segundo. Microfones feitos por mim. Também adaptei o microfone na câmera. Dei um trabalhão arretado, mas ficou massa, véio. Valeu a pena. O dono da câmera, o Juliano Stefano, vai adorar fazer uns videozinhos nela. Será que é o Rafael? Parece. A do Rafael é uma Tenerê. Se for, é um amigo dele. É uma Lambda. Eu ainda me lembro quando estava em construção essa rodovia aqui. Na década de 80. Ele era criança. Estava andando de bicicleta com meu tio. Ele percorreu por aqui de bicicleta ainda em obras. Ele ainda estava na parte de terraplanagem. Foi de tardezinha, pegou pôr do sol, ainda me lembro. A bicicleta dele tinha um dínamo e um farol na frente. Aí quando a gente voltou, o vapor já estava à noite, e eu usando a luz do dínamo, a energia gerada pelo dínamo. Tempo bom. Teve umas queimadas por aqui, viu?
que o áudio da CJ Cam vai ficar legal. Lembrando que a preferência é da rotatória, dos veículos que estão na rotatória. Nesse trechinho aqui tem vários acidentes, teve vários acidentes, porque o pessoal não respeita. Tem eventos aqui na arena. A instituição Obra de Maria, eles promovem eventos aí. Obrigado por acompanhar neste passeio, por assistir o vídeo e acompanhar o canal. O canal é isso mesmo, são vídeos relaxantes, tranquilo, sem muito flu-flu. Só tranquilidade. Se você quiser um canal com muita adrenalina, muita bagaceira, existem aos montes aí. Fica à vontade, é só pesquisar. E vou encerrando o vídeo por aqui. Mais uma vez agradecendo a todos vocês. Valeu. Muito obrigado. Tchau.